E aí galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal. Olha só, já batemos 990 inscritos aqui no canal. Falta 10 pessoas inscritas para nós chegar à meta de 1000 inscritos aí. E a gente tá indo hoje lá numa academia, ali no Jorge Teixeira. Vou encontrar com o Eduardo, com o Cristiano lá. E a gente vai fazer um treino diferente hoje. A gente vai treinar na academia Performance. Então, acompanha nós aí nesse vídeo. Vamos ver o que vai sair aí. Eu não tô conseguindo treinar break porque eu tô me recuperando do ombro. E também eu me machuquei no joelho treinando salto. Mas vou fazer esse treino lá com eles, que vai ajudar bastante a me recuperar dessa dor imensa que tá aqui no ombro. E também do meu joelho. Então vai ajudar demais. E o Cristiano é formado, entendeu? Então ele pode ensinar pra nós lá os exercícios tudo corretinho. Então acompanha a gente aí e tamo junto. Segue o vídeo. Não esqueçam de me seguir no Instagram também, que meu Instagram tá aparecendo aqui na tela. Olha só o tanto de pessoas que já tem me seguindo lá. Então se você não me segue, vai lá e me segue também, porque aí vamos ficar cada vez mais conectados. E aí o que eu não posto aqui, eu posto antes lá no Instagram. Ah, agora eu entendi! Então você já pode ter uma noção antes de eu chegar no local que eu vou gravar. Beleza? Então é isso. If it's so easy, do it then. Just like Ray, everybody wants it. Com vocês, Flash Boy malhando. Phone silent, I don't hear the money calling. Chips left, gotta put them all in. Stalling, been patient, always been. With my dogs like Nathan, just waiting. Either way the wind blow, I'ma be gliding. Ease my thoughts from the deep, no sea diving. High tears inside, no, I need smiling. Need peace, real violent. Been wildin', why do I get sentimental like my shop been blown? No waste on time, my mental, I'm not cross the globe. But there's a lot to know, and when my songs get known, he gon' look down from cloudy heavens like I got you, bro. All damn, man, Gallo wanted sad shit. It's solid, but it's nothing like it's trap shit. Nothing like it's hype shit, thought he was a savage. I don't like this trash shit. I don't wanna be a crowd pleaser. Doubt keeper, find me by the loudspeaker with glass filled ether. I know I'm a keeper, but not found yet. Fourth down and I'm down 10, not out yet. I've been told I'm one of the greats, so leave my ego with a wonderful taste. I don't believe it when I feel like I've been running in place. But not for nothing, all this grinding is so far from a waste. Stand tall if you got something to say. Nothing to feel, running away, stuck in my waist. No, I can't deal. Looking in the mirror like, who's that? Only got one mark, can't lose that. Melancholy, dark dreams of ghosts. When the pressure pile on, can't sleep, I'm froze. Feel thin, need less, need a deal to close. Seeking someone that can heal the soul. I've been here before, seen the outcome, I'm not lonely. Many fans now, still nobody know me. Best friends fading like a shot from Kobe. I'm LeBron high up in the nosebleeds they don't see. From my perspective, I don't expect that. Some don't fuck with me, and I respect that. But never say I never bossed up. Never switched on them, I don't cross up. Get with the get lost like, aw damn man, Gallo wanted sad shit. It's solid but it's nothing like it's trap shit. Nothing like it's hype shit, thought he was a savage. I don't like this trash shit. It's just life, don't take it so serious. No one makes it out alive, so I fear shit. Too long pushing myself out about dumb shit. No one even knows went down like. Tally up the flaws, put them in a song. Singing on the stage till the crowd applause. Pretend you soaring high and had a battle scars. That's a recipe to have a half a heart. Tally up the flaws, put them in a song. Singing on the stage till the crowd applause. Pretend you soaring high and had a battle scars. That's a recipe to have a half a heart. Something to say, nothing to feel. Running away, stuck in my waist. No, I can't deal. Looking in the mirror like, who's that? Only got one mark.
Tucandeira e Flyboy. Até cansar, Playboy. Tem um robô, é? Não cansa não. Shoot, turn it.
aqui brabo. Não, não, pô, não é pra assustar não, é só brabo mesmo. Rapaziada, olha só, a gente acabou de sair lá da academia, academia Performance, né? Performance. E a gente gravou esse vídeo aí com essa nova jornada, a gente tá aí pegando pesado nesse... Pegando pesado não, né? Começando, né, nesse negócio aí. Nesse novo ritmo de treino aí. Na academia e tal, né? Então o Cristiano auxiliou nós lá, o Cristiano é o formado na NASA, Rafa. Então ele pode ensinar pra nós. Aí aqui tá o Eduardo, aqui atrás. Uhul, tá o... E aí, garoto? Aqui atrás tá o John, dá um tchau aqui, John. O John tá comendo o pós-treino dele, que é o iogurte. E aqui tá o Cristiano. Aqui, meu sabe, cada um tem um objetivo de treino. É claro. Cristiano pra ser a maior tucandeira de todos. O Flyboy pra ser o maior top, o maior de todos. E eu pra ganhar do Patrick, aquele pato. O que é que você acha desse povo todo reunido aqui? Uma perda de tempo. Perda de tempo? Não vai mudar nada. Não. Tô treinando, Patrick. Fica esperto, macaco velho. É isso aí, galera. Falou, tchau. É isso, rapaziada. Fica de olho aí nos próximos vídeos aí que a gente vai continuar trazendo vídeo desse tipo aqui agora no canal. Caraca, nossa. Olha aqui. Cara.